virtuosas desse meu YouTube. Gratidão por mais um dia, gratidão por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida. Eu poderia, às 11 e pouca da manhã, estar fazendo almoço ou já estar com a casa toda limpa? Sim, eu poderia. Mas já iniciamos o nosso feriado por aqui Bem. e olha como nós estamos. Bom dia! Bom dia! Bom dia! Isso aqui é receio, amor. Bom dia! Edredom. Bom dia, dona Yasmin. Jogando e assistindo o que, gente? Programa de comida. Olha que coisa boa. Sim, estamos assim ainda às 11 e pouca da manhã. Se isso não é início de feriado, eu não sei o que que é melhor, gente. Daqui a pouco eu já vou ali me animar, vou fazer o almoço. E aí as coisinhas que a gente vai fazer, na verdade, eu já vou mostrar para vocês o meu planejamento de hoje. Aí, como nós levantamos tarde, estamos decidindo procrastinar o máximo que a gente pode todas as tarefas. Eu vou fazer a maior parte no período da tarde, tá? Mas não tem muita coisa para fazer. Mas aí eu já mostro para vocês o nosso planejamento diário. Ó, gente, então aqui tá o planejamento diário, o videozinho que já saiu pro canal. Eu sempre gosto de colocar ali, ó, o número de vocês, né? Agradecendo, né, por cada virtuosa aqui. Se inscreve, tá aqui tudo direitinho, que vai ser de almoço, que nós vamos fazer na casa, quem vai fazer o quê. Ó, vou dar uma faxininha na cozinha hoje. Eu comprei um tapete, gente, lindo, que eu tava querendo há muito, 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 muito tempo. Vou mostrar para vocês, assim, um tapete que tava nos meus sonhos já há algum tempo, sabe? E aí eu já mostro para vocês, e aqui já tá o planejamento tudo certinho, ó. Eu tenho que fazer a janta completa hoje e gravar vlog que já tô gravando. Tudo planejadinho. Gente, agora eu vou fazer o meu almoço. Nossa, que escuro que ficou. E vocês estão me perguntando sobre o sabão em pó, né, que eu comprei marca diferente. E sobre o amaciante, vamos falar dele, tá? Se eu me esquecer de falar ainda hoje, que eu quero mostrar ele direitinho pra vocês, eu falo no próximo vlog, tá bom? Olha o solzinho pegando ali. Já arrumei a minha cama, o meu quarto, na verdade. Já deixei tudo ok por lá. Só vai faltar aspirar, né? E, gente, e o sol? E o sol? E o céu lindo que já tá aqui no sul, né? Também já temos roupas batendo aqui na máquina. E um solzinho invadindo a casa. E por que que eu tô falando e mostrando isso pra vocês? Porque de manhã era muita chuva. Chuva que Deus mandava aqui no sul. Mas tá friozinho, eu tô com a casa toda aberta, mas lá no quarto já começou a gelar, minha mão já ficou gelada. Tá bem friozinho, tá gostoso dentro de casa, tem um solzinho, mas tá friozinho. Dá pra ficar bem de manta no sofá, como tá as crianças lá, ó. Vou iniciar então agora o meu almoço, vou fazer a bistequinha, né? Eu faço ela, na verdade, eu corto ela e faço ela como se fosse fazer qualquer outro tipo de carne no molho, tá bom? Eu vou fazer ela na panela de ferro para ficar ainda mais gostosinha, né? Ficar aquela comida assim bem aconchegante. Vou fazer uma polentinha bem molzinha e vai ser isso, gente. Tem feijãozinho pronto e vai ser isso, porque, né? Gente, já tô aqui, ó, selando a carne. Tá vendo como eu corto ela? Ó, a bisteca. Algumas partes ficam com o ossinho da bisteca mesmo, né? Aí cortei aqui, eu acho que tinha umas quatro bistecas ou cinco bistequinhas. Aí aqui coloquei um pouquinho de banha. Aí coloquei bastante temperinho, incluindo um limãozinho espremido. E aí vou deixar selar bem pra gente depois deixar ela cozinhar bem. Que porco, né, gente? Porco tem que tomar bastante cuidado. Aí depois a polentinha eu faço no finalzinho. Aí eu vou aproveitar o momento que tá ficando pronto ali, né? E vou. Vocês estão perguntando desse sif, né? Tô amando esse sif. Eu ainda tenho um pouquinho desse aqui, ó. Ai, eu amo esse aqui, mas não encontrei, né? Aí vou ver. Eu não encontrei nos mercados que eu fui esse mês. Aí peguei esse sif aqui, mas ele super, super tá sendo bom assim também. Tô gostando bastante. Posso indicar pra vocês esse sif, tá? Aí eu vou aproveitar esse tempinho que vai ficar fazendo o almoço. Vou dar uma ajeitadinha nisso aqui. Na verdade, não tem muita bagunça, não. As coisinhas da festa da Live é só para tirar uma sujeirinha ou outra assim, ó, porque a gente limpou o balcão, né, já por dentro, mas e algumas sujeirinhas que ficou assim, tá vendo? Virei tempero ontem ou ontem, aí caiu aqui, ó. Aí eu vou aproveitar, vou dar uma limpadinha assim, para ajeitando a minha faxininha da tarde, né? E aonde tiver assim uma sujeirinha ou outra,
Mas é bem pouca coisa. Dando uma organizadinha no que já ficou bagunçado, né? E era isso. Aí, enquanto vai fazendo ali, eu vou fazendo isso aqui. Pra gente otimizar tempo mesmo, né? Olha aqui, gente, como fica limpinha, tá vendo? Eu só limpei com o detergente de coco e com o Cif mesmo. Primeiro passei o detergente de coco com a buchinha. Tirei e passei o paninho com o Cif. Ó, que brinquinho que fica bem limpinho, né? Já fui separando se tiver alguma coisinha pra lavar aqui, que o tempero caiu também, né? Mas olha que limpinha. Agora eu vou fazer a mesma coisa na gaveta de baixo. Olha que delícia, gente. Já coloquei água e deixei cozinhando bem cozidinha, né? Ó, uma maneira bem diferente da gente poder fazer também a bistequinha, né? Aí agora eu vou colocar passata. Eu uso essa daqui, tá vendo? Passata de tomate. Que é só tomate, né? Só tomate puro aqui dentro. Aí eu vou acrescentar agora ela ali um pouquinho de água, vou deixar ela pegar bem o sabor e tá pronta a nossa bisteca. Olha a bagunça que já temos aqui, mas temos almoço, já é 2 horas da tarde passada, eu creio. Olha como ficou o resultado da nossa bistequinha. Depois eu só coloquei a passata, um pouquinho de água e deixei apurar, né, gente? Então tá pronta aqui. E olha o que eu já fiz também. Polenta, pensa, gente, nessa polenta. O sabor que ela tá muito, muito, muito gostosa. Fiz ela um pouquinho diferente e eu gravei um vídeo já separadinho pra deixar registrado aqui pra vocês. Então eu vou deixar aqui embaixo o videozinho que eu fiz a polenta. Eu já coloquei no canal antes desse vlog pra vocês terem acesso a ela, tá? Polenta com essa carninha, gente, tem como estar ruim? Eu aqueci um arrozinho pro Davi. Nossa, olha o horário que nós vamos comer, 2h23. Já iniciamos nosso feriado mesmo, né? Porque o meu japonês, gente, Yasmin arrumando a mesinha, o meu japonês não come nada sem arroz, mesmo tendo a polenta, mesmo tendo a massa, tudo ele come arroz, né? Então vamos almoçar. Aí depois do almoço, vamos se dividir, né, pra aspirar a casa, fazer aquilo tudo lá. E aí, gente, eu vou dar uma faxininha na minha cozinha, mas muito rapidinho, porque tá bem boa de faxinar. Já almoçamos, gente, já temos a louça lavada e vai ficar escorrendo enquanto eu vou fazendo umas coisinhas aqui, né, na cozinha. A gente deixa escorrendo pra depois guardar. Já passei o multiuso, é o meu multiuso caseiro, tá? Vou deixar linkado aqui embaixo o vídeo em que eu mostro as minhas misturinhas caseiras, que super ajuda esse multiuso, ele é nota 10, que ele não fica marcado, né? Então já passei aqui no fogão, enquanto a Carol lá lavava a louça, e também já colocamos a panela de ferro a secar no fogo, tá? Por isso que tá ligado aqui o fogão ainda. Gente, eu vou trocar esses paninhos todos aqui, ó, eu já tô com o que eu vou colocar ali, esses amarelinhos, vou tirar, na verdade já tô tirando, né, tirei daqui, aí já tirei daqui do fogão, vou trocar esse tapete, que eu vou colocar o meu tapete que eu tanto queria, já vou mostrar agorinha pra vocês ele, e tô com os meus paninhos ali, ó, aqui a mesa tá assim ainda também, e aí na mesa, cadeira, no balcão todo por fora, eu vou usar esse Cif, tá, multiuso aqui, ó. E esse paninho aqui eu tô usando o nosso multiuso caseiro, que aí eu vou limpar micro-ondas por fora, por cima. Vou também limpar todos os eletrodomésticos, porque ele dá aquele brilho nos eletrodomésticos, né, que a gente super ama. Vou limpar minha geladeira toda por fora também. Vou limpar toda ela por fora, vou deixar ela bem brilhando assim. Aí depois eu finalizo ela com lustramóvel, tá? E deixa eu mostrar pra vocês o tapete e deixa eu falar uma coisa pra vocês, gente. Eu fiz uma limpeza pesada na cozinha bem recentemente. Aí limpei azulejo, tirei mofo, tudo, tá? Eu vou deixar passando aqui nos cards aqui em cima o vlog. E vou deixar linkado aqui embaixo pra você, se você é novo no canal e ainda não assistiu. E pra vocês que de repente passou despercebido o vídeo, né? E vocês não assistiram, tá? Deixa eu mostrar pra vocês então o tapete. O tapete é esse, de coffee, de café. Ó. Olha que coisa mais linda. Eu vou abrir pra vocês verem. Mas antes de eu abrir, ele é dessa marca, Costa Ouro, tá?
Olha aqui, gente, como ele é grande e como ele é lindo, ele é perfeito os tons dele. Eu queria muito, muito, muito esse tapete. Ele é todo emborrachado desse lado, então não tem problema de escorregar, sabe? Eu queria muito, muito. Eu sou louca de por tapete, né? Principalmente de cozinha. Mas esse aqui eu já queria há muito tempo. Mas é. Ou encontrava daqueles bem simplesinho, tipo que eu comprei um preto esses tempos, só que ele dá uma escorregada embaixo, né? Porque ele era bem baratinho. Esse aqui é mais caro, mas em compensação, olha o tamanho que é a parte que vai na pia. É o tamanho todo da minha mesa, praticamente. E mais esses outros dois aqui, né? Ó, com a coisa que eu amo, né? Que é café. Olha que lindo, gente. Tá vendo? E eu comprei de uma. Ela era uma cliente minha. E aí ela vende casa, mesa e banho, né? E esse aqui vem sempre uma ou duas unidades. Então eu nunca tinha conseguido pegar. E dessa vez ela encomendou, o representante veio e ela me entregou. Ai, tô apaixonada por ele. Estavam carregando um pouco porque tava zero bateria já quase. Eu levantei tudo, ó, tudo pra cá, tá vendo? Tudo, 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 tudo. Então eu aspirei tudo lá atrás, aspirei tudo atrás de tudo, ó, tá vendo aqui? Aqui atrás da geladeira. E aí as meninas aspirando o restante da casa, então tava um barulhão, também não conseguia nem falar com vocês. Então pra lá pra dentro já tá tudo limpinho, aspirado, organizado, banheiro limpo, já fui lá, dei um tapa no banheiro, tudo enquanto vocês carregavam. Estendi roupa lá fora.
E também você estava descarregando bem na hora que eu ia mostrar para vocês aqui. Passei um lustramóvel na máquina secadora e troquei os paninhos, né? Tá vendo? O que eu tô usando hoje é esse conjuntinho de crochê com a barrinha amarelinha. Então, pra cá vocês viram que eu limpei tudo, né? Aí agora eu passei um sequito lá nos quartos. E aí agora aqui eu vou só passar, só vou esfregar essa parte da cozinha mesmo, porque o restante da casa tá bem limpinha, né? Já passei o sequito. Então é só essa partezinha aqui mesmo, ó. Vou só limpar ali atrás, né? Do fogão que sempre suja. Então vou usar o detergente de coco e vinagre, os dois juntos. E vou enxaguando, gente. Aí pra finalizar eu coloco, passo um paninho com o pinho-sol floral, tá? There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits. You can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting days to get away. Olha que cozinha mais limpinha que a gente já tem nesse início de feriado para nós aqui, né? Porque nós já iniciamos o feriado hoje. Olha aí, gente. Deixa eu mostrar o horário para vocês. 4h35 da tarde. Já estamos com tudo ajeitadinho aqui em casa. Olha que limpinho, que brilhoso que fica com esse nosso multiuso caseiro, gente. Olha só o brilho que dá. Para cá também, meus abacates não amadureceram nenhum ainda, vocês acreditam? Ó. Tudo limpinho. Troquei paninho daqui, troquei também do botijão de gás. Limpamos a nossa geladeira. Não dei banho nela, né? Porque não achei necessidade. Mas semana que vem eu vou dar banho nela e mostro pra vocês, tá? Mas passei o multiuso e passei o lustramóvel. Pra cá também ajeitadinho, que a Elzinha tá lá no cantinho. E aqui eu vou mostrar pra vocês o tapete, como ficou. Olha aí, gente. Ai, eu tô apaixonada. Pensa numa paixão. Tô apaixonada pelo tapete, gente. Olha que lindo. Olha o brilho do chão, porque a gente finaliza com álcool, né? Então, fica bem brilhoso. Tá muito cheiroso, muito limpinho essa nossa cozinha, gente. Terminamos, né? O que tínhamos sido proposto pra hoje. E a paixão por esse tapete tá demais. Vou encerrando por aqui, gente, e eu quero dizer que, enquanto eu fazia as minhas coisas aqui, eu tive uma ideia de uma grande novidade pra nós aqui no canal, e essa novidade, então, eu vou contar no próximo vlog, tá bom? Então, deixa bastante joinha, compartilha bastante o canal, gente, com outras virtuosas, com outras mulheres, porque eu tô pretendendo vir com novidade por aí, com bastante coisinha pra nos ajudar a sermos mais organizadas, a termos mais tempo pra gente também como dona de casa, como mãe, como esposa, né? Então, mas pra isso eu preciso da ajuda de vocês. Como? Bastante like, compartilhando o canal com outras mulheres, me seguindo lá no Instagram, participando dos desafios lá no Instagram e se inscrevendo no canal se ainda não é inscrita. Porque só as inscritas vão receber o próximo vlog e vão saber de qual é a novidade. Vem novidade por aí. Beijo, amo muito vocês. Tchau, tchau. Fica até o finalzinho do vídeo. As crianças têm sempre aquele recadinho de Deus pra deixar pra vocês. Amo vocês. Tchau, tchau. Nunca se esqueça que Deus ama muito vocês. E nós também. Gratidão e tchau. Tchau.